Bom, Cauen. Ok. Tu é que não foi lá, tá? Não, minha caminha é madinha. E era porque é madinha. Ué, panite, corre, pingom, Cauen, pingom, aguanta, moleque, pega, goi, ué, ué. You be mumu. You think say they wise? You are a mumu man. Wang man yobo. Nyapan mo titin, wang man yobo. Lower your pride. Cassava leaves.